Gente, mal não dá. E tem gente também, né, que falta tanto. Falta só tem corpo e não tem cérebro. Isso também é não oco, dá, né? É só a capinha, gente. E o resto não tem mais nada. E não acha tem recheio. Que tá bonito, né? Também não pode, gente. O ideal na vida é exercitar corpo, mente e alma, tá? Mas hoje nós vamos falar sobre corpo com ela, Marcela Massa, que vai estar aqui com a gente. E você pode participar e responder a nossa enquete, porque hoje tem show. Tem show não, tem sorteio pro show do Ferrugem. Falei certo? Falou certo. Responde pra gente como que você cuida do seu corpo. Participa pelo facebook.com/transapocos ou no 99979-5825. No final do programa tem sorteio de ingresso pro show do Ferrugem. É isso aí, gente. Participa com a gente. Manda sua mensagem. A gente quer receber seu oi. Quer que você participa com a gente. Quer aquela mensagem e outra, né? Que você vai sair ganhando. Vai levar um super ingresso para o show do Ferrugem. Então participa com a gente, manda mensagem, comenta tudo que tá acontecendo. E aí, a chuvinha, nossa, gente, pra sair de casa, né? Dá uma preguiça. Gente, tem 500 milhões de carro na rua, tem. Não tem vaga pra estacionar. Ai, que tá vontade de dormir. Tá todo mundo lesado pro meio da rua, não tá fácil, não. Não dá, gente, chuva dá aquela vontade de dormir, né, gente? Hoje é aquela delícia. Máxima, né, que o difícil não é matar um leão por dia, é desviar das antas no caminho, porque tá lotado. É, gente, não tá sendo fácil. E outra, né, gente? Eu prefiro esses dias mais frescos, que a gente tem mais... Eu tenho mais ânimo em dias nublados, porque no calor, gente, eu me arrasto na vida. Ai, eu adoro. Ai, menina, deixa pra você queimar no inferno quando você morrer. Agora mas eu já tô fazendo agora. Esquenta, já tô vendo como é que vai ser pra eu já acostumar, né? Pois é, gente, porque Deus que me livre com esse calor que tá fazendo, né? Daqui uns dias o calorão deve voltar, né? Ai, que bom, mesmo porque é contagem regressiva agora, né? Semana que vem, agora, no sábado, domingo, já encerra o horário de verão e muito em breve teremos o fim do verão. É isso aí, gente. Direto. Sabe por quê que eu não te largo? Você faz gostoso e ainda põe leite condensado. Ai, que fome. Ai, gente, que delícia. Eu quero um doce mal também. Gente, vamos começar esse programa. Hoje tem muita informação, tem muita coisa acontecendo na região. Babado, confusão e causaria. Muita coisa que deixou muita gente assustado. A gente vai contar aí do sequestro de um gerente aqui de Poços de Caldas, que foi levado a São Roque da Fartura. Também vamos falar de alguns cases que aconteceram aqui no sul de Minas, tá? E claro, muita fofoca, muitas novidades do que está acontecendo. E claro, informação pra você. E aí, Laura, o que você conta pra nós? O que nós vamos falar? Vamos começar falando de pessoas que partiram desta para melhor? Ai, menina, quem morreu? Quem morreu foi a cantora do Fat Family. Ai, verdade. Pois gente. A cantora, né, Daisy Cipriano, de 39 anos, integrante do Fat Family, morreu ontem, vítima de câncer. Ela estava internada no Instituto do Câncer do Estado de São Paulo desde agosto do ano passado. Daisy Cipriano é uma das fundadoras do Fat Family, grupo brasileiro aí de soul music, criado em 1996. Desde o início do tratamento contra o câncer, a Daisy recebeu o apoio de diversos famosos, incluindo Cláudia Leite, Neymar e Maurício Matar. Maurício Matar ainda é famoso? Maurício acho que Matar ele não ainda é considerado existe. Mais famoso. Subcelebridade, né, amor? Que mais tem no mundo. Ela passou por sessões de quimioterapia, raspou o cabelo durante o tratamento e, como forma de apoio, a filha dela, Thalita, e Simone, uma das irmãs aí da cantora, também fizeram o mesmo. A família estava sempre com ela, apoiando e incentivando. O Sidney Cipriano, outro fundador da banda, morreu em 2011 depois de sofrer um AVC. O Fat Family gravou hits como Jeito Sexy, Eu Não Vou e Gulosa. A banda se destacou principalmente no final da década de 90, ao emular aí os grupos vocais norte-americanos em músicas próprias e versões de sucesso do soul, R&B e gospel dos Estados Unidos, como Killing Me Softly With This Song. Olha só, né? Uma grande perda pra música, realmente, né? E o Fat Family, que fez muito sucesso, né? Nos anos 90, gente. Todos os irmãos aí
que cantavam de uma forma diferente, né? É. Sensacionais ali, fazendo black, com remix e tudo mais. Eu já imagino num super coral, né? Será que a Marcela Massa iria achar de um grupo de Fat Family? Ah, eu acho que ela ia pensar na gente, eles estavam felizes, né? Então, eu acho assim, ó, gordura o Sidney ruim. Morreu em 2011 em decorrência de um AVC. E agora a Daisy por conta de um câncer, né? Não fatores diretamente ligados à obesidade. Pelo amor de Deus, né, Laura? Me ajuda. Mas a gente só pensa na questão do cuidado mesmo, né? E eles tinham um jeito todo peculiar. Eles tinham mesmo essa entonação aí dos cantores de coral americanos. Sim. Era bem bacana. Uns vozeirão, né? Todos, gente, maravilhosos. E falando em música, também tivemos mais uma perda na música hoje, Mau Mau. Agora à tarde. Morreu hoje, aos 96 anos, a atriz e cantora Bibi Ferreira. Diva dos musicais brasileiros. Ela morreu, então, nessa quarta-feira, aos 96 anos de idade, no Rio de Janeiro. Ela também foi apresentadora, diretora e compositora. Ela foi um dos maiores fenômenos artísticos do país, né? Pra gente lembrar, então, grandes perdas no dia de hoje. Segundo Tina Ferreira, filha de Bibi, a artista morreu bem no início da tarde hoje em seu apartamento no Flamengo, na zona sul do Rio. A atriz acordou e perdeu um copo d'água. A enfermeira que a acompanhava percebeu que o batimento cardíaco estava um pouco abaixo aí e por isso chamou um médico. Tina acredita que a mãe morreu dormindo. Bibi deve ser cremada, mas ainda não há informações sobre o velório e o enterro. Então, né, o nome dela, gente, é Abigail Esquerdo Ferreira. Ela nasceu no dia 1º de julho de 1922. Ela é filha de um dos maiores nomes das artes cênicas do Brasil, do ator Procópio Ferreira e da bailarina espanhola Aida Izquierdo. Bibi, o apelido que ganhou ainda na infância, já estava no palco com apenas 20 dias de vida, no colo da madrinha Abigail Maia, em encenação de Manhãs de Sol, de Oduvaldo Viana. Sempre multimídia, a Bibi fez filmagens, apresentou programas de TV, gravou discos e dirigiu shows sem nunca abandonar o teatro. Uma grande paixão. Foi enredo da escola de samba Viradouro em 2003 e teve recentemente a vida e obra contadas em um musical escrito por Arthur Chechel e Luana Guimarães e dirigido por Tadeu Aguiar. Realmente aí na questão de musical, né? Que ela fazia muito coisas nesse momento. E aos 95 anos, em março de 2018, foi assistir a peça em teatro no Rio e fez o público se emocionar ao chorar cantando música de Edith, francesa que Bibi interpretou como maestria em musical de enorme sucesso no Brasil e em Portugal. Então, infelizmente, aí duas grandes perdas, né, da música brasileira, pessoas que marcaram todo esse movimento, que é pra isso que existem, né, gente? Essas pessoas deixam no nosso coração um grande sentimento aí, né? Porque é o que a gente tava falando, música traz sempre isso pra nossa vida, né? Emoções, motiva a nossa vida. Todo mundo tem aquela trilha sonora na vida. Então, realmente, pessoas que marcam aí este momento na nossa vida. Grandes perdas, né? E Bibi Ferreira, filha de Procópio Ferreira. Se você ainda nunca prestou atenção, começa a perceber a quantidade de teatro e de centros culturais com o nome Procópio Ferreira. Pois é, gente, pessoas que marcaram a história deste país. Agora, falando em coisas boas, claro que eu vou dar uma dica pra você, um recadinho do coração. Por quê? Porque o carnaval tá chegando. E pra você cair na folia, eu tô falando de quem? Vista-se com a Max Shop. É um carnaval de ofertas pra você fazer bonito na passarela, desfile de bom gosto e preço baixo, que vai fazer você pular de alegria. São vários produtos e promoções, shortinhos, blusinhas, bermudas e muito mais. E ó, tem pra toda a família, viu? O pagamento pode ser em até 8 vezes sem juros nos cartões ou até 6 vezes no crediário facilitado. Um carnaval de ofertas Max Shop pra quem vai viajar, descansar ou cair na folia. A Max Shop fica na rua Assis Figueiredo, 1332, bem no centro aqui de Poços de Caldas. E vamos para o intervalo. Essa semana, gente, sexta-feira, temos Gritos de Carnaval aqui no É Demais. Vamos receber o Nego Moura.
Claro que cantando muitas músicas que vão fazer nosso coração palpitar. Não como essa, né, do Carnaval da Beija-Flor, que fez a escola perder muitos pontos, mas tá tudo bem. A Beija-Flor resolveu falar das águas aqui de Poços de Caldas, e a escola quase foi por água abaixo. O Mau Mau hoje não tomou o remedinho dele, então acostumem-se que ele tá meio fora da curva, tá? Desculpa aí, sociedade, já a gente volta. Demais. Transamérica 3 e 16. Ou lá no facebook.com/transapocos. É isso aí, gente. Participa com a gente. Olha só, hoje está acontecendo um debate sensacional no Supremo Tribunal Federal, gente. Nessa quarta-feira, né, o Supremo está julgando se a discriminação por orientação sexual e identidade de gênero deve ser considerada crime. Olha que avanço que chegamos neste país, meu Deus, gente. Até que enfim, o pessoal comentando um pouco sobre este tema, né? Hoje a homofobia e a transfobia não estão na legislação penal brasileira. Transfobia, Mamal, você não conhece? E homofobia também, sabe, gente? Ao contrário de outros tipos de preconceito, como por cor, raça, religião e a procedência nacional, uma das principais reivindicações de militantes LGBT no país, ela chegou à corte por meio de duas ações movidas aí pela Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis, Transgêneros e Intersexos e também o Partido Popular Socialista em 2012 e 2013. Eles argumentam que o artigo 5º da Constituição Federal de 88 determina que qualquer discriminação atentatória dos direitos e liberdades fundamentais seja punida criminalmente. E aí, né, gente, hoje está acontecendo esse debate todo, realmente o Supremo está vendo, né, está julgando se criminaliza a homofobia e a transfobia. Na sessão desta quarta-feira estão previstos a leitura dos relatórios, resumo aí dos pedidos das ações pelos ministros Celso de Melo e Edson Fachin. Em seguida, advogados devem sustentar suas posições na tribuna. Ao todo, 9 se inscreveram. E em seguida, a sessão será encerrada e retomada nesta quinta-feira com o voto do ministro Celso de Melo. Duas ações alegam demora e omissão do Congresso em legislar sobre o tema. E aí a gente vai acompanhar, né? As ações pedem que o STF declare que o Congresso foi omisso e enquadre as condutas como crime de racismo até que o Legislativo se pronuncie sobre o tema. E há a possibilidade de que o julgamento se estenda por mais um dia ou ainda que um dos ministros peça vista, mais tempo aí para analisar os processos. Então, realmente, hoje é um assunto que está sendo discutido, né, que está sendo julgado, que precisa realmente ser levado em consideração, ainda mais lembrando, né, que o Brasil é um dos países que mais matam, né, por questão de preconceito e homofobia. E só para a gente ter uma noção, os países que têm leis que punem crimes de ódio motivados por orientação sexual, que são a maioria nesse mundo, tem na Argentina, tem na Bolívia, no Canadá, no Chile, Colômbia, na Europa também, praticamente todos os países da Europa já tem essa lei, né, que é crime você ter esse tipo de preconceito, e o Brasil foi incluído na primeira lista e destaca que isso se deve às leis locais de 14 estados e do Distrito Federal. Então realmente é um avanço aí para a comunidade LGBT e que vamos torcer, né, para que isso avance mesmo, que seja crime, para as pessoas pararem de ter preconceito, serem ridículas em pleno século XXI, ter esse tipo ainda de conduta, não é não, Laura? E para complementar aí a tua pauta, Amanda, você já parou para pensar se existe homossexual homofóbico? Acho que talvez sim. Então, você conhece o Agostinho Fernandes, o maquiador famosérrimo aí, que posta vários tutoriais nas redes sociais? Meninas, acredito que não. Ele é lindo, ele é uruguaio, né? E já declarou aí que votou em Jair Bolsonaro na corrida presidencial ano passado. E entre as declarações polêmicas dele, o Agostinho Fernandes já chegou a dizer que tem LGBTs que morrem em boates por consumir drogas. E pergunta qual a diferença entre morrer por consumo de drogas em boates ou morrer apanhando na rua. E detalhe, ele é homossexual.
Além disso, o maquiador acha que exigir respeito é demais. Afinal, quem é que nunca foi preconceituoso com alguém? Passado aí tudo que envolveu o nome do Agostinho Fernandes, mesmo a gente já tinha até esquecido um pouco da imagem dele, porque eu até deixei de segui-lo no Instagram, surge Falesca Popozuda. Ah. Ela apareceu aí ao lado do Agostinho e gravou um vídeo tanto ombro. Polêmico no Instagram. Ela declarou: olha só, quero falar uma coisa pra vocês, meus fãs, que já estão me mandando direct. Antes de tudo, eu respeito muito vocês e nunca fui de ficar julgando por aí e nem criticando. Eu aceito a opinião e a decisão de todo mundo. Quero dizer pra vocês que o Agostinho é meu amigo de muitos anos, antes de tudo. O que ele fala e o que ele quiser falar é um problema dele. A vida é dele. Eu não sou eu quem vou criticá-lo, porque ele é meu amigo, então quero que vocês o respeitem e respeitem a mim também. A Valesca foi a funkeira mais apoiada na carreira pelos LGBTs, né? Antes aí da Anitta. Aquele clipe, né? Fizeram aí os clipes que fizeram estourar nas redes sociais. E o Brasil passou a mandar beijinho no ombro depois da música de Valesca Popozuda. Ela que acabou virando meme nos grupos gays do Facebook, que tocava em toda a balada LGBT que se preze. A Valesca tem toda a liberdade do mundo, né, gente? Pra ter amigos aí como Agostinho Fernandes e assinar embaixo o que ele fala. O que ela não pode esperar é que a comunidade LGBT, que a ergueu a nível nacional, aceite isso numa boa. É como aí se a Valesca tivesse cuspido no prato que comeu. O pessoal ficou enlouquecido. A comunidade LGBT começou a postar aí nas redes sociais que a Valesca Popozuda morreu pra eles. Uma grande perda para o Vale. Hashtag Rest in Peace Valesca. O pessoal postando aí, atualizando a lista de decepções de 2019. Aí o pessoal falando aqui, olha, socorro, vi a tag, achei que ela tinha morrido. Entrei na tag, constatei a afirmação. Ela realmente morreu pra nós. Ai, adorei. O pessoal, eu ficou uso tanto essa frase, você morreu pra mim. Descanse em paz. Alguém avisa pra ela que os Minions odeiam funk. Quem vai nos seus shows agora? Ô, gente, vamos enaltecer mais a Glória Groove, né? Puta mulher com vozeirão, canta pra caramba e merece o mundo. Esquece, Valesca, você morreu para nós. Então, o Vale dos Homossexuais perdeu aí a diva pop nacional, Valesca Popozuda. Deu ruim pra Valesca, que perdeu aí grande parte do seu público, o pessoal não conseguiu colocar ela nos topos das paradas. Coitada, é isso que eu ia falar, Mamal. Já tava bem fraquinha, né? Já tava apagada. Já tava aí de fãs, agora perdeu muitos que a seguiam, né? Mas realmente, eu acho que isso mostra, gente, realmente as pessoas mostrarem a sua posição e no que elas pensam e tudo mais, que é, o tanto que é importante, né? Você saber o que você representa, o grupo que você representa. A gente entra em questões muito maiores aí, o grupo que você representa, porque às vezes você fala uma merda que todo mundo vai te odiar pro resto da vida. Então, se as pessoas tivessem consciência do que elas estão falando, do que elas estão fazendo, realmente elas dariam um time aí, pensariam. E também a questão do preconceito, esse outro trouxa aí, de ter feito tudo que fez, né? O maquiador, o famosérrimo e sei gente, lá o que mais. Ele é engraçado, tipo, que ele é um cara que se transveste de mulher nas redes sociais, sabe? Pra ter pensamentos desse tipo, eu falo que o preconceito, ele começa dentro da casa da gente e vai avançando nas ruas e deixando assim, esse rastro de violência. Então, realmente, a gente tem que se modificar cada vez mais e pensando, né, elevando, porque a gente já não tá mais nessa geração antiga. A gente tem que ir mudando esses pensamentos e tudo mais. Igual você começou falando aí, quem nunca teve um pensamento preconceituoso? Quem nunca foi preconceituoso? Claro que já fomos em vários momentos da vida e aqui ninguém tá pagando de santo ou de puritano, não, porque realmente as pessoas acho que a gente são precisa muito... ter consciência, precisa ter consciência de isso, né? Controlar os nossos comportamentos preconceituosos, sim, né? E começar a mudar isso, né? Ressignificar, e isso começa através dessas leis que hoje já é um grande avanço, está sendo julgado a criminalização da homofobia. Eu aí, acho que muito e que antes... realmente quem fazer feiura tem que ser preso. Muito antes das leis, eu acho que cada um devia estar em paz com a sua própria consciência, né, gente? Cada um no seu quadrado. Se a pessoa quer sair com homem, quer sair com mulher, quer sair com tudo junto ao mesmo tempo, você não tem nada com isso. O Mal, por exemplo, ele gosta de dar a roda, de abrir a roda, na verdade. E tá tudo bem, gente. Cada um no seu quadrado. É por isso que a gente vai fazer bullying com ele, né? Cada um gosta
gosta de uma coisa, gente. O que seria, é clichê falar isso, que seria do verde, se as pessoas gostam do amarelo e tudo mais, né? Ai, mas, gente, né, tá tudo bem, tá tudo sob controle. Mal, mal, falando em baixaria, em preconceito, falar em baixaria, e tudo mais, no BBB continua dando baixaria, né? Olha, dessa vez temos mais um alvo aí, segundo o Ministério Público. Agora tem uma denúncia policial feita a mais um participante do Big Brother Brasil 19. Dessa vez o alvo é o Maicon. Uma reportagem afirma que o ativista pela Casa Animal, Randel Silva, foi à Delegacia de Proteção ao Meio Ambiente para fazer uma denúncia após o participante confessar ter praticado zoofilia. Ai, gente, vergonha, viu? Não, é demais, né? Sem contar que ele tá fazendo aí uma... Ó, no local, o Randel descobriu a existência aí de um inquérito em curso sobre o caso na 32ª Delegacia de Polícia. O Maicon gerou polêmica com as declarações dadas durante uma conversa com outros participantes no programa. O vídeo do momento foi postado aí pelo ativista Luísa Mel em seu Instagram. Olha ela! E ela posta ali uma legenda: me ajudem a tirar esse idiota. A Luísa também pediu aos seus seguidores para ajudá-la em tirar o integrante do reality show. Você já viu gato? Você coloca um adesivo aqui do lado e ele anda assim, descreve o Maicon. Enquanto isso, faz mímica para descrever a reação do gato à agressão. Já amarrou bombinha no rabo de um gato? Ai, gente. Outros participantes negam, né, ter feito algo parecido, ao que Maicon responde: você nunca teve infância. Em um outro momento, esta criatura disse que perdeu a virgindade com uma bezerra. Tô chocada. Procurada, a mãe do participante pediu desculpas pelas brincadeiras de mau gosto do seu filho, que descreveu como imaturo. Agora, queridinho, as coisas vão ser investigadas e você, né, está aí sofrendo mais uma denúncia. É isso que eu tô falando. Como que essas antas, né, gente, entra nos programas e fica com essa boca reganhada, falando esse mundo de coisa que não deve. A pessoa se queima o filme, tá ali estampando a cara e lambrecando e achando bonito, gente. Eu não sei, onde que o ser humano vai parar desse jeito? Onde que a pessoa se propõe a entrar, né, numa casa, em rede nacional e ficar falando esse tanto de coisa ridícula e se expondo achando que tá bonito? Amanda, eu tenho uma previsão para o Big Brother Brasil 19. O vencedor vai vencer por W.O. O negócio é tanta gente, tanto processo, tanta investigação, tanta denúncia, que no final um vai sobrar. Gente, e o resto vai ser tudo convidado a sair pra ir depor nas delegacias. Gente, mas que fim, não. E a Globo também, o que tá arrumando? O que o Boninho tá arrumando nesse momento da vida dele? Acho que ele tá pedindo. Eu queria saber qual será os parâmetros, né? Gente, os requisitos de seleção. Uai, porque a seleção, a gente imagina que deve ser um negócio muito ali, né, escafunchado, porque o tanto de gente que deve querer gente, entrar no BBB. Gente, deve investigar as 10 gerações anteriores da pessoa ali pra ver se não esse tem nada povo errado, nada a ver, né? Mas eu acho que é pra chamar, pra dar audiência mesmo, só pode ser, não deve ter outra explicação, porque eu tô ficando assim, favorada já do que tá acontecendo. Ou o Boninho tá querendo afundar a Rede Globo de televisão. Eu acho que ele tá querendo colocar uma pá de terra em cima do Big Brother. Eu acho que ele tá querendo fechar a Rede Globo de televisão, provavelmente. Agora, falando em BBB, ontem teve eliminação, né, Laura? Ontem, por o Diego... Por algum processo, não. Pelo real oficial. Pelo método original. Método bloqueio aí. Ontem, o Diego, que nunca havia falado dentro da casa, ele tinha um romance fora da casa e ele saiu e já pediu o mozão dele novo em namoro. A moça subiu ao palco e beijou o brother assim que Thiago Leifert anunciou o resultado do paredão triplo, né? Então, quem foi eliminado foi o Diego, né? Ele teve um momento de reencontro com a família, depois da eliminação a família se abraçou muito, repassou ao brother palavras de apoio, falando que ele era uma pessoa iluminada, maravilhosa, que não tinha palavras pra descrever ele e tudo mais. Ainda bem que esse pouco tá saindo antes, não tá tendo tempo de queimar o filme enquanto eu tô lá. É melhor sair rapidinho pra não dar problema e você não ser alvo de nenhuma investigação, gente, ou denúncia. Que dó desse povo do BBB, eu não tô dando conta. O que tá acontecendo, Laura? Meu Deus do céu, não sei também. Geralmente você acha que a galera é escolhida a dedo pra estar ali, não, né? Dedo podre, né? Nossa,
Deus que me livre e guarde, Jesus. E agora falando ainda em fofoca, gente, vamos falar do Vitor e Léo. Você lembra dessa dupla que ela existia? Você lembra até que um deles resolveu partir pra cima da esposa? E resolveu brigar com o irmão também? A gente adora, mamãe, falar de Vitor e Léo, né? O Vitor da dupla com o Léo ironizou acusações de violência doméstica. É outro trouxa também, que eu não sei o que está acontecendo. Gente, hoje eu tô com vontade de xingar todas as pessoas, não sei porquê. Você tá revoltada desde de manhã, mano, eu tô percebendo. Gente, o cantor Victor Chaves, da dupla Vitor e Léo, publicou um vídeo no canal dele no YouTube ironizando a agressão cometida contra a ex-mulher Poliana Bagatini. A Poliana, eu acho que ela era bailarina, né, do Faustão, alguma coisa assim. Na cena, ele simulou uma entrevista com ele mesmo e ri do episódio de violência doméstica. Na fala, eu acho que ele tá batendo os pinos, gente. Ele não tá muito bem. Na fala, inclusive, ele faz referência a chutes na barriga de uma grávida. Ele falou: "Senhor Victor, consta que o senhor teria desferido 15 chutes na barriga de uma grávida. A pergunta é, o senhor joga futebol?" Olha o que você vê tanto que tá louco. "Jogo de vez em quando, mas nunca consegui acertar um chute. Senhor Vitor, o senhor foi indiciado por vias de fato que correspondem à agressão sem deixar marcas? Que merda é essa?" Aí ele: "É só uma merda mesmo." Gente, ele tá meio louco, né? Realmente, a mulher dele, em abril de 2017, eles foram até afastados do The Voice, né? Não sei se era o The Voice Kids ou acho que era o The Voice Kids, imagina, né? Imagina colocar ele no The Voice Kids, né? É, ele, os dois estavam. O Vitor e o Léo, eles eram jurados do The Voice. Já ele pensou foi ele resolver dar umas cintadas em algumas crianças? Em abril de 2017, o inquérito da Polícia Civil sobre a denúncia contra o Vitor Chaves foi concluído. O cantor foi indiciado por agressões à mulher grávida, né? A Polícia Civil, diante das provas coletadas, concluiu aí que o Vitor, ele realmente tinha dado uns tapas aí na mulher dele. A investigação foi conduzida pela delegada Danúbia Quadros, chefe de divisão especializada no atendimento à mulher era o idoso lá de Belo Horizonte, e em março o exame de corpo de delito havia dado negativo para lesão corporal. No entanto, a delegada não descartou a probabilidade de agressão sem deixar marcas e aguardava a perícia das imagens do circuito de segurança do prédio do casal para concluir o inquérito. A polícia não deu detalhes também sobre o laudo, mas segundo a versão da vítima, o Vitor empurrou a mesma ao chão e desferiu alguns chutes no elevador, informou aí, né, a polícia durante a investigação. Ele negou ter agredido fisicamente Poliana. Mas só lembrando que Lei Maria da Penha não é só agressão física, né? Tem a questão da psicológica. Às vezes você dá um chacoalhão ali e realmente isso já é agressão. Ameaças, né? E vai sabendo o nível que tá, né? A questão da treta e tudo mais. O tanto tempo que a menina vem sofrendo ou não. E aí, uma hora ela explodiu e resolveu denunciar. A gente nunca sabe, né? Também. Então, é um caso aí pra analisar. O fato é que ele, o Vitor e Léo, eles se separaram também, né? Eles se separaram agora, eles não estão juntos mais. E o outro irmão lá, o Léo, ele vai participar de um programa da Record e tudo mais. E também o Vitor, ele tem esse lado mais rock and roll, né, também. Ele já era mais da guitarra e tudo mais. E o Léo, que já era mais o sentimental da dupla aí. Fato é que agora o Vitor se queimou por total. E o Vitor também já foi considerado o affair de Xuxa, menina, você sabia? Sabia, pois opa, é, sabia. Gente. Fofocas ele, aqui não passam. As fofocas nunca deixam de rolar, né? Mas o fato é que ele agora tá meio louco, assim. Eu acho que ele tá meio rebelde, né? E ele fala da briga com o irmão dele, ele também falou que... Aqui, ó, em seguida o Vitor comentou o desabafo de Léo. O sertanejo declarou no Jornal da Record que a relação entre eles era de briga o tempo todo. Os dois anunciaram uma pausa na carreira em agosto do ano passado. E aí, né? Ele estava se entrevistando, ele falou: "Senhor Vitor, para terminarmos, o senhor teria vivido 27 anos de brigas com o seu irmão Léo Chaves? O que o senhor tem a dizer sobre isso?" Perguntou ele. "Não, 27 anos foi o tempo da dupla. De brigas são 42 até aqui." Meu Deus do céu. Será que ele é diário? Satanás, mamão! Eu acho que eu vou procurar aqui no Google. Procura, que eu acho que ele é Satanás, que ele é muito...
muito rebelde. O que tá acontecendo? Gente, eu não dou conta dele. Que braveza que é essa. É Vitor Chaves, o sobrenome. Vitor Chaves, ele mesmo. Ele quer saber, porque olha, não é possível. E ele, né, gente, eu acho que agora ele também tá tentando fazer aí uma... Não sei se vai funcionar, né, ele surgir fazendo essas brincadeirinhas e dando risada, que o povo tá meio bravo, né? É um idiota completo, né, gente? Ele é. Ai, gente, mas o fato é que eu gostava de Vitor e Léo, já fui até no show uma vez, acredita? Mas, né, gente, a dupla se acabou. Vou dar um recadinho do coração enquanto você vê se ele é de Satanás, tá, Laura? Ó, gente, vamos falar de... Deixa eu pensar de quê? Do Doutor Infiltração, é. Vou dar uma dica sensacional pra você que está com problemas com impermeabilização, infiltração, umidade e mofo. Eu tô falando de quem? Do Doutor Infiltração, que tem a solução. Rapidez, limpeza e praticidade. Essas são as principais características do serviço Doutor Infiltração. E ainda tem 5 anos de garantia. Utilizando método inovador e produtos com nanotecnologia que penetram nas superfícies, isolando a umidade e prevenindo a infiltração. O Doutor Infiltração, gente, é só você ligar, falar com o Luciano, solicitar seu orçamento sem compromisso, tá? O número é o 99897-1616. E aí? Eu só tenho uma notícia pra dar pra vocês. O aniversário do Vitor é dia 15 de abril. Ah, ele é Satanás. Gente, tá tudo explicado. Não vamos apavorar o menino. Ele é rebelde mesmo, ele gosta da treta. E ele tá ali no âmago do ariano, né? Laura, mãe Laura, você já pode usar isso de profissão. Não é possível, você já pode fazer o perfil da pessoa sabendo pelo signo. Se a pessoa é da treta, gente, ele é de Áries, ele é de Satanás, ele vai pra cima. Numa, com base em uma declaração dessas, não, com o irmão, com a dupla foram 27 anos, mas com o irmão foram 43, é porque ele é de Áries. Ele já nasceu brigando com o irmão. Adorei, adorei, adorei esse seu diagnóstico, viu? Satanás, tá isso, tudo certo. Vamos ver, né, o que promete este mês de fevereiro para Áries. Áries, né? É verdade. Porque, gente, pelo amor de Deus, Laura, eu tô chocada. Será que ouviremos falar de Vitor por mais um tempo? Pode ser que sim, ele vai entrar no inferno astral, pensa que pode piorar. Pode. Jesus na cruz. Agora o próximo que eu vou investigar o signo é Fábio Assunção. Vamos descobrir, vamos pro intervalo. O que, que você tá olhando pra minha cara, estrupice? Vamos pro intervalo. Eu acho que eu tenho ascendente em Áries. Meu Deus, eu odeio essa música em todas as minhas cores. Seus olhos me cegam. Não vejo. Exatamente. Anda, menino. Se me querem ou me negam. Senhorita. É demais. Transamérica 3:42.
Uma equipe de peritos também esteve no local. E claro, né, gente, imagina o susto que esse gerente deve ter passado e ficar tanto tempo, né, após, em posse aí de um bandido com uma arma apontada para a cabeça. Então, realmente, né, muito triste essa notícia que a gente começou o dia de hoje informando, né? Agora a polícia está investigando o caso e também, né, pra gente pensar em novas medidas de segurança para os bancos, né? Porque realmente o pessoal vem sofrendo e muito, principalmente em pequenas cidades, né? Que tá sendo uma profissão de grande risco, né, Laura? Tenso. Gente, tá fácil ser gerente de banco não, viu? Além das responsabilidades que você tem no seu ambiente de trabalho, você não consegue ir pra casa tranquilo, andar pra rua tranquilo, porque se a bandidagem pia que você é gerente de banco, você tem chance aí de passar por situações super graves e desagradáveis como essa, de ser feito refém, né? Pra poder abrir cofre de banco, favorecer a entrada desse pessoal nas agências. Nossa, que isso, não tá fácil. É, gente, não está sendo fácil, né? Mas olha só, vamos acompanhar, vamos falar de mais o quê, Laura Tassinari? Vamos falar agora de MC Pocahontas, Mau Mau. Olha, você já ela falou que não tem. Ô, gente, ela tem uma musiquinha, né, de 2015, que chamava Perdendo a Linha. Ninguém tá segurando essa novinha, ela tá perdendo a linha. Desce, sobe, mexendo a cinturinha. Jesus na cruz. Hoje, com Quer Mais, a novinha virou porra louca e debocha de um ex-mala, como diz a letra. Sabe de onde ela tirou esses versos aí, gente? Lá em Milão, na Itália, Genebra e Zurique, na Suíça. A terceira turnê internacional em menos de um ano, que a funkeira vai tocar ainda também em Dublin e Roterdã. Aí, MC Pocahontas. Quem é a MC Pocahontas? A funkeira carioca nasceu em Queimados e começou a cantar aos 16 anos. O seu tio ensaiava passinhos de break na garagem junto com o irmão que era roqueiro. Ela é nascida e criada em berço cristão. Ela é evangélica e frequenta a igreja. Nas horas vagas, Amanda, ela prefere coisas mais calmas. Ela é fã de Lana Del Rey, de Djavan e Adriana Calcanhoto. Olha ela, gente! Em 2012, ela emplacou Mulher do Poder com o clipe do Condzilla e Perdendo a Linha em 2015 com 64 milhões de views no YouTube. O clipe de Quer Mais com MC Mirella foi lançado em novembro e tem mais de 61 milhões de visualizações. O que acha do sucesso, né? Que quando foi reconhecida nas ruas nos Estados Unidos, a sensação era de venci na vida. Os gringos estão cantando minha música e me reconhecem na rua. Recém-contratada da Warner, o seu desejo agora é de gravar um DVD. Na lista de possíveis hits do carnaval, Quer Mais representa Pocahontas, é uma mistura de funk 150 batidas por minuto, clipe com featuring com a MC Mirella e a clássica história da volta por cima. E a Pocahontas acredita que a música vai crescer ainda mais. A energia que ela sente quando canta nos shows é surreal, de arrepiar o corpo inteiro. Para a MC, a maioria das pessoas vai pra balada pra se divertir e esquecer dos boletos e dos ex-namorados. A galera não quer ouvir história triste, quer ouvir superação. Aquela música famosa, né? Ela é carioca? Ela é. O convite para a participação da funkeira paulista MC Mirella aconteceu 2 dias antes da gravação do clipe e rolou bastante entrosamento aí entre as duas, porque, segundo a Pocahontas, elas são muito parecidas. Ela é hiperativa também, então parece que a gente se conhece há 1000 anos. Olha só, gente, as músicas mais famosas da Pocahontas trazem aí a questão do empoderamento feminino, papo recorrente nos funks. A MC percebe que toda mulher é empoderada, só que ela precisa descobrir e precisa de um incentivo. No caso dela, a chave virou com o nascimento da filha Vitória em 2016. E ela disse que foi quando ela realmente se enxergou como uma mulher forte, porque a filha precisava dela e ela então precisava ser uma mãe forte. Por falar em mudança, a gente se vê aí muito mais madura hoje em dia, né? Comparado ao ano que estourou com Perdendo a Linha. Ela disse que naquela época qualquer coisa abalava e ela tinha medo de tudo. E hoje ela é uma pessoa destemida. Ela continua tendo dúvidas, não sabe se vai dar certo, mas mesmo assim ela vai. E o negócio da igreja, né? Que todo mundo se pergunta como pode uma funkeira da igreja. Ela falou que se tem coisa que não mudou e nunca vai mudar é a relação dela com a fé. Eu sou nascida e criada em berço cristão, minha mãe é evangélica e eu não vejo problema nenhum com isso. Olha que bacana. Gente, sensacional.
Ela disse que quem pode julgar é somente Deus. E o amor por Deus está acima de todas as coisas. É o que a gente estava falando agora há pouco sobre a questão de preconceito e tudo mais. Quem nunca teve o preconceito, né? E realmente foi o que ela falou, o que você falou aí, né? Ela usa a música para o empoderamento feminino. E o funk, gente, a gente tem que entender que é uma cultura carioca, né? Então, realmente, muita gente, os outros estados, ficam meio assim, só fala assim, nossa, o pessoal batendo bunda, o que esse povo falando na questão de droga, de apelo sexual e tudo mais. Mas é uma cultura carioca, e o que muitos funkeiros falam, e a questão que a Anitta levanta essa bandeira também, e ela sempre vai a público falar sobre isso, é que eles contam a realidade que eles vivem. Então, pra eles é tudo bem essas músicas, e né? E ela falou uma coisa muito bacana com relação a isso. Ela disse que só faz o bem pras pessoas, não faz mal pra ninguém cantando funk, muito pelo contrário, ela só leva alegria. E que se ela tiver que mudar, quem vai mudar é Deus. Ponto final. Tá, eu disse tudo. E só pra gente lembrar, em 2013, a Comissão de Cultura da Câmara caracterizou o ritmo como manifestação cultural. Porém, no Rio de Janeiro, o funk já é considerado patrimônio cultural desde 2009. E lembrando que bailes funk, antigamente, era totalmente proibido, né? Então, realmente, eles tiveram todo esse movimento aí do funk pra tentar essa liberação e ser uma cultura brasileira. Que não deixa de ser, como cada região tem a sua cultura, tem frevo, tem axé, tem não sei o quê. O funk não é diferente disso. Então a gente tem, né, meio que aquele olhar preconceituoso sobre esse gênero musical, mas é mais um gênero musical, né, Mau Mau? Ainda mais que muita gente reprova essas festas pelo excesso do apelo sexual e também devido a falar de tráfico de drogas, de subir morro, de bandido e tudo mais, né? Mas, gente, é só uma cultura. Agora, Mau Mau, a gente adora um funk, não adora? Carnaval embraçado. Dele DJ, MC Malheirinho, olha Gubã. O Mau Mau, olha o funk do Mau Mau, gente. Ele adora. Ele sabe. Ele gosta, né? Ele faz bullying com ele mesmo. Ai, gente, o Mau Mau, ele adora essa música. Por que, Mau Mau? Foi passado pra trás. Exatamente. A pipa do Mau Mau não sobe mais, não sobe. Sobe, né, Laura? Não sobe faz muito, muito tempo. Gente, nossa personal já chegou por aqui. Daqui a pouquinho, muitas dicas fitness pra você. Mas ela massa, ela é linda e maravilhosa. E além de dar muitas dicas pra gente. Mas antes da gente ir pro intervalo, vamos falar um recadinho, né, Laura, do coração. Porque é a semana das grandes marcas na Casa Sertaneja Eletro, que é um sucesso, tá? Por isso, continua durante essa semana, passa lá. Tem telefone VTEC sem fio, com identificação. Sabe quanto? R$94,90 à vista. Também DVD player 3 em 1 multilaser aí por R$119,90 em 3 vezes sem juros. Violão Tajima Dallas com capa R$639,90 em 10 vezes sem juros. Não para por aí, né? Não para. Tem Smart TV Sony 55 polegadas 4K. É aquele telão de cinema na sala da sua casa por R$3.599,90 em 10 vezes sem juros. Tem também smartphone Samsung J6 32 GB por R$999,90 em 10 vezes sem juros. E pra você, mulherada, tem prancha modeladora multilaser por R$44,90 à vista. A negociação foi feita e o pessoal da Casa Sertaneja tá só esperando por você, porque lá a regra é clara, eles não perdem negócio. Não perde, Avenida Francisco Salles 555, bem em frente ao terminal de linhas urbanas. Vamos um rápido intervalo, já a gente volta. Já tem bate-papo. Beijos de luz. Oi, Joseph. Hoje é sexta-feira, só que não. Bater no pino, né? Gagá já, o Mau Mau, gente. Gagá. Exatamente. Gagá de tudo. Tristeza, pega uma cerveja, põe na minha mesa. Chega de aluguel. Chega. É demais. Transamérica, 4 horas. Oh, estamos de volta ao vivo.
vivo neste programa. E hoje, quarta-feira, dia 13 de fevereiro de 2019, a gente tá fitness, né? Claro que toda semana a gente traz um especialista aqui pra falar de saúde, de motivação, de corpo. E hoje é o dia dela. Marcela Massa, gente, uma musa. Ela é linda, tá? Pra quem tá acompanhando a gente tanto pelo Facebook como pela TV Plan, pode dar aquela visualizada. Marcela Massa, seja bem-vinda. Boa tarde. Muito obrigada pela oportunidade. Agradeço você, Laura. Muito obrigada. Oi! Seja bem-vinda sempre. Hoje vai ser aquele dia de bate-papo. A Marcela, gente, ela é personal. Há algum tempo aí, ela sempre tá nas academias, pegando no pé da galera, hein? E pra ser personal tem que ser assim, Marcelinha? Tem que pegar no pé? Olha, eu vou te falar que eu pego muito no pé, viu? Mas se não for desse jeito, o povo não pega no tranco. Não pega no pé, o povo não pega no tranco, né? Laura, eu falo que eu costumo ser assim, meus alunos falam má massa mesmo, porque eu pego muito no pé. Eu acho que tem que ser assim, se não é uma coisa muito focada, se não é uma coisa que você tem que pegar no tranco, eu acho que eu sou paga pra isso, né? Se fosse pra ficar do lado conversando, a gente vai tomar um café, vamos falar a verdade. Então você conversa ali com as amigas que estão na academia, você não precisa contratar um personal pra ficar ali conversando, batendo papo, né? Eu acho que isso é um diferencial muito grande, que a gente tem visto muito, assim, muita falha, a gente vê aluno muito solto, vê aluno muito sem orientação, isso é tão importante, faz muita diferença. E outra questão que a gente vê também, Marcela, é na questão da execução dos movimentos, né? Que a gente fala assim, o personal, normalmente você vai na academia, quando a gente pensa em academia, tem 50 mil pessoas com os instrutores das academias. Só que o personal, realmente, ele tá ali pra você. Então, ele tá te acompanhando o momento todo. Eu falo que eu fico muito solto, eu não posso ficar solto, porque eu faço tudo errado. E qual que é a importância mesmo de ter esse personal aí, né? É o que eu falo, assim, antigamente quando a gente contratava um personal, pensava em preço, luxo. Ah, hoje eu tenho um personal por questão de luxo, né? E hoje a gente vê que não é nem sacanagem de professor, é muito difícil dois professores de salão tomar conta de, vamos supor, 80 30, alunos, é, 40, lógico, né, 50, 60 alunos. E cada um tá fazendo uma ficha, cada exatamente, um tem um exercício, né? Cada exatamente. Um tem um tempo. Então, o que que eu falo? Quando me procuram, eu gosto de mostrar mesmo o exercício, ensinar. Porque amanhã, se o aluno, de repente, não puder mais um personal, ele vai saber fazer o exercício. Isso é muito importante. Eu falo que a musculação é feita de mínimos detalhes. E é mesmo assim, sabe? É um pico de contração que você faz, é uma execução mais lenta, é um jeito que você faz, é uma postura. É muito diferente, assim. Então eu falo que hoje não é mais questão de luxo você ter um personal, é questão de saúde mesmo. É muito importante. E às vezes a gente não sabe nem arrumar os aparelhos, né? Exatamente. Ajeitar, colocar ali na posição certa pra você. Regular mesmo, porque senão você acaba machucando na coluna, né? Fica lá na ponta do pé, ferra o seu joelho e aí vai indo, uma lesão atrás da outra, né? É o que eu falo, às vezes quando o aluno me procura fala, eu não consigo fazer agachamento, eu tenho problema de joelho. Aí você pega o aluno e fala, vamos lá. Como é que você faz o agachamento? Você olha, o menino dá vontade de chorar. Você fala, não, esquece tudo que você aprendeu a tua vida inteira. Tá dançando e na vamos boquinha lá, da garrafa, você não tá fazendo agachamento. Aquele joelho pra dentro, aquela lombar pra frente, postura. Fala, meu cara, esquece tudo que você aprendeu, vamos lá. Postura, calcanhar. E aí a pessoa não tem dor de joelho. Uhum. Então é uma coisa que ela cria de um agachamento mal feito e que ela acha que ela tem dor no joelho e isso vai melhorando com o tempo. Então eu falo, o problema é que aluno de personal fica mal acostumado. Então eu gosto de ensinar justamente isso. Arruma isso, faz aquilo, porque se tiver só sozinha, não fica perdido, né? Fica parecendo surdo em bingo, porque chega e não sabe mexer uma cadeira, é o que você tá falando. Às vezes com o personal fica meio acostumado. Você fala, vai lá, extensora. Aí olha pra minha cara, faz 4 anos que treina comigo. Que é extensora? Não sabe o que é extensora. Você fala, não. Mas é que a gente confunde aí o extensor com flexor. É, né? O adutor com o abdutor. Parecidas. O adutor você tem que falar de fechar e de abrir. É assim, entendeu? Pra lembrar qual que é o movimento. É que é tudo muito parecido. E a gente é leigo, né? Entendeu? Exatamente. Por exemplo, na minha ficha da musculação tá escrito lá um desenvolvimento e um desenho de um halter. Tipo, eu não sei qual que é o desenvolvimento que eu tenho que fazer. Aí toda vez eu tenho que perguntar, assim, toda vez, aluno fica mal acostumado, é isso mesmo. Agora, Marcelinha, a importância realmente de executar o resultado disso pro corpo, né? Porque se faz tudo errado, não vai ser o mesmo benefício pro corpo, realmente. Com certeza, Amanda, eu falo que hoje a gente tem muitos termos, assim, como pico de contração, cadência, falha. Hoje em dia não tem mais aquela regra. Antigamente a gente falava, eu quero ganhar massa, então você vai fazer força. Eu quero hipertrofiar, 3 de 8. Eu quero definição, 3 de 15. Hoje isso não existe, assim. Pelo menos no meu trabalho, o que eu costumo falar é intensidade, tá? Sempre procurar intensidade. Ah, Marcela, eu quero emagrecer. Beleza, você quer emagrecer? Vamos intensificar. Você só vai emagrecer se você tiver um gasto alto. A questão é essa, você gastar calorias, certo? Então não adianta eu fazer, te
de colocar 60 minutos na esteira e falar, anda 60 minutos. Claro que entre você ser sedentarista, né? Você ser sedentário e você ir pra academia caminhar, ok, caminhe. Mas sempre tente ser intenso. E isso faz muita diferença, tá? Marcela, quero ganhar massa, quero ganhar músculo. Vamos lá, vamos ser intenso. É a carga, é chegar na falha, é procurar a cadência certa. O que, que é cadência? Se segurar o movimento certinho, subir concêntrica, ai, sem, entendeu? É muito diferente, gente. Se eu pegar uma pessoa que nunca treinou e falar pra ela fazer 3 de 15 na extensora, vamos falar que é um exercício que todo mundo conhece. Fazer a extensora lá, 3 de 15. E pegar um outro aluno que faça 3 de 15 devagarzinho, esmagando o músculo, a pessoa não chega em 3 de 7. Eu te garanto, porque essa coisa do devagarzinho judia mesmo. Então eu sempre falo que a execução é muito importante, acima de tudo. E a gente que tem 20 minutos pra fazer um treino antes de tomar banho e vir trabalhar, como que faz? Dá pra fazer. Olha, eu vou te falar que eu já matei aluno em 20 minutos, assim. É isso que eu tô te falando. De repente, já matei aluno em 20 minutos. Calma, gente, pavora. Calma, porque são treinos mais curtos, porém mais intensos. Exatamente. Quando me procuram, falam, é uma hora de treino? Depende. Tem treino que dura uma hora, tem treino que dura meia hora e tem treino que dura 20 minutos. Vai do tempo que você aguenta o teu músculo. Tem treinos que você faz e que, tipo, não dá pra fazer mais. Hoje existe muito HIIT, que é uma ótima opção. HIIT também conhecido como sensação de quase morte, né? Exatamente. Você passa por uma experiência exatamente. De morrer e voltar. É, esse HIIT é muito bacana, porque qual que é a questão do HIIT? É você um exercício muito intensa e de baixa duração. Realmente, às vezes eu vejo o pessoal falando, ah, eu fiz HIIT de meia hora, 40 minutos. Isso não existe. O HIIT é coisa curta, muito curta, coisa de... Eu faço, tem hora que eu faço HIIT de 7 minutos, 6 minutos, entendeu? E aquela coisa da... É aquele tiro pra depois, aquela angústia de você não conseguir, assim, respirar. É aquela sensação mesmo de 1 a 10, você tá em 10. É. E é muito legal, é um estímulo muito diferente. É muito legal, principalmente pra você que tá olhando enquanto a pessoa está morrendo. Exatamente. É mais interessante ainda. Mas o mais engraçado é quando eu tô na academia treinando e as pessoas vêm eu aí, acabando com meus comemorar, alunos. Né? Aí elas ficam assim, nossa senhora. Gente, chega do lado. Esses dias eu tava, foi muito engraçado. Eu tava treinando uma mulher que eu costumo ver na academia, tá? Não tenho muito contato. Olhou pra mim e falou, agora vai, sua cadela. Gente, eu quase morri de rir. Ela foi pra cima de mim e falei, gente, Deus. Aí você falou, porque você tava fazendo agora, você agora. Aí todo mundo fica em volta, agora vai, você não quer matar teus alunos, você não judia? Então vamos. Mas é a questão de falar, só que o meu objetivo é um pouco diferente do deles, exatamente. Né? Exatamente, não, aí também não. Mas é sempre, dá pra tudo, sabe, Laura? Dá pra fazer treino rápido, treino mais alongado. Ah, eu tenho tempo, então você alonga, faz um abdômen, faz coisa a mais. E pra quem tem essa opção de pouco tempo, hoje o HIIT é muito, muito legal, muito interessante. E Marcela, tem sido essa tendência, né? A gente tem visto que o pessoal realmente tem buscado personais pra estimular o treino e também pra ter resultados mais rápidos, mais fáceis. Tem sido isso mesmo que você tem observado aí no mercado? Como que tá isso? Tem. Muitas pessoas às vezes me procuram e falam, nossa, Mai, eu tô há 8 meses treinando na academia e não tenho visto resultado nenhum. Por que que não tem visto? Porque o professor vai e monta uma ficha, é isso que eu tô te falando. Dentro não de uma academia, né? De uma academia que você tem X número de alunos, não tem como você ficar trocando ficha a todo momento, dando aquela atenção especial. E quando você procura um personal, é o que eu tô te falando, é uma coisa muito, muito sua, né? É muito específico o seu treino. Então, com certeza, isso te ajuda a ter melhores resultados. E também não tem aquela questão, né? A minha ficha é igual a da Laura. Não, cada um precisa trabalhar alguns determinados músculos, alguma coisa no corpo. Quando a gente começa com o aluno, a gente faz uma anamnese, né? Perguntando sobre patologias, objetivos, se tem algum exercício que não gosta, ou algum tipo de quanto tempo você tem. Então, assim, é muito específica mesmo a ficha de cada um. Lógico que existem exercícios que são, sempre serão feitos, tipo um agachamento, um leg press, multiarticulares, que são, sempre vão ser feitos, mas aí muda, é o que eu tô te falando. Aí você muda a cadência de exercício, muda a execução, e aí o treino pra cada um é bem específico mesmo. Tem aluno meu que odeia musculação, odeia, tipo, eu não gosto de pegar peso, aí o que você faz? Você foca no HIIT, você faz uma coisa mais acelerada, então tem pra tudo quanto é gosto mesmo. No Brasil, o pessoal tem mais cultura de aulas conjuntas do que de exercícios isolados?
Ah, é que musculação é chata, principalmente, né? Olha lá, mulher detesta fazer musculação. Né? Eu acho que é mais questão dessa questão do personal. Quem não tem condição hoje de pagar um personal, precisa de um estímulo, certo? Uhum. E de repente você treinar com uma amiga, uma aula em grupo, eu vejo as aulas lá da academia de dança. Junta 6, 7 mulheres e vão tudo junto, uma estimula a outra. Então eu acho que a questão é isso mesmo, você de repente não ter uma condição de pegar um personal, ou então tem preguiça de sozinha, ou então acha chata aquela monotonia. Então gosta de aula de grupo por isso, porque você tem alguém ali na frente te estimulando, pessoas que vão juntos, né? Vai as amigas, vai todo mundo, faz amizade em aulas de grupo. Uhum. E aí acaba sendo mais prazeroso, né? Do que você ficar sozinha lá na academia, aí você olha um exercício e fala, ai, parece que aí esse tem gente, vou pular. Aí você vai pra outra, aí esse tem gente, vou pular também. Mas é que tem gente que boicota o treino da gente, né? Muito. Tem horários que eu já nem vou, porque eu já sei que vai dar problema. Exatamente. E aquela falação, e aquele monte de gente naqueles equipamentos e tudo mais, E o pessoal de mais de idade pedindo pra desligar os ventiladores, porque é perigoso o vento nas costas, entorta a boca, sabe? Gente, isso lá na academia é uma briga. É uma briga. Esse calor que tá fazendo, o pessoal vai, desliga o ventilador, aí o outro vai, liga, aí o outro vai, desliga, aí você fala, meu Deus do céu. Agora, uma pergunta interessante. Como é que a gente se livra desse calorão, né? Como que você consegue fazer um treino sem passar mal na academia com esse calor? Olha, muita hidratação, A água é essencial, principalmente nesses dias de calor, tá? Tá sempre alimentado, Laura. Eu falo que, lógico que hoje em dia existem essas dietas, né? Que você fica em jejum, mas isso varia muito de pessoa. Mas é isso, você tá sempre alimentado e água, muita, muita, muita água. Mesmo nesse calor. Nas aulas, vamos supor, de condicionamento físico, que você vai pular, vai saltar, vai agachar e água. O ideal água. É que você não coma e vá direto pra uma aula. Não vai vomitar, né? Então, eu treinando, eu preciso beber água. Eu não consigo. Mesmo, igual ontem, eu fiz um puta de um treino muito, assim, intenso. Eu tive que beber água. Até um outro personal, Fabão. Alô? Beijo. Oi, amigo, tudo bem? Então, ele tava me acompanhando e ele falava, cuidado com a água. Eu falava, Fabão, eu preciso de água. Então, assim, é muito individual. Tem gente que se beber água e ficar pulando, passa mal. Uhum. E tem gente que ficar seca também passa mal. Então, é muito tem que encontrar ali um equilíbrio também, né? Você não vai se entupir de água. Geralmente, a academia você não vai se tem lá o bebedouro. É aquela conta-gotas, né? Você não considera nem que você tá tomando água ali. Sim. Se você não leva a sua garrafinha, exatamente. Seu squeeze, né? Agora, outra questão importante nesse calor é o desodorante, né, Marcela? Pelo amor de... Fundamental! Básico, viu? Vou mostrar. Esses dias... E sabe outra coisa que eu acho que tinha que ser proibido nas academias também? Cumprimentar depois do treino com beijo e abraço. Gente, coisas de academia. Conte, calor. Personal. Nossa, eu falei que qualquer dia eu vou montar um livro. Acho que eu vou ficar mais rica montando não, um livro. É uma cartilha do bom comportamento. Do que personal. Cartilhas no calor para ir à academia. Primeiro de tudo, cara, toma um banho, por favor. E não passa desodorante em cima depois que suou. Do CC, né? É pior, tá, entendeu? Com CC e mete o desodorante. Aí ninguém aguenta. Eu vejo no banheiro, a mulher acabou de fazer lá a musculação, sobe, passa aquele desodorante e vai pra aula de dança. Tipo, não faz isso, não entendeu? Faz, só piora. É melhor lavar com um sabonetinho ali, entendeu? Ou então põe uma camisetinha, blusa, treina de blusa, mas não... Nossa, eu sofro lá na academia. Esses dias eu fiz uma postagem, você tá falando por causa disso. Cadê, né, o lencinho umedecido, gente? Também ajuda, viu? Cara, eu entrei na academia esse calor, aquele abafado, mas vem o cheiro. E o povo tá amando agora aqueles perfumes e desodorante doce, não. Né? Aquele trem que esturrica. Gente, camiseta de abadá, regata, não usa isso pra treinar, né? Isso devia ser proibido. Tem tecidos que são proibidos. Os rapazes acham que tá arrasando. Não, gente, tá passando vergonha. Tá passando vergonha. E o povo, assim, boa pinta e tal, com aquele cheiro de água. Gente, não dá, não dá. Vamos falar, o abadá é um item colecionável. É pra você passar o carnaval e guardar na gaveta. É pra você pôr na cintura, sabe aquele cintura? Que você fica de toque e põe na cintura. Agora, por favor, não use esses tecidos muito sintéticos, porque... Dá pelo amor de mesmo. Deus. E tem também essa questão de roupa de academia, né, Marcela? Que tem básico, assim, a questão de tecido. O pessoal tem que prestar atenção nisso. Com certeza. Eu vejo, às vezes, o pessoal chega lá, principalmente menino, assim, até mesmo pra academia, sabe, Amanda? Essa por conta de estofado. Às vezes o pessoal vai com calça jeans, coisa de botão. Geralmente calça jeans eles não deixam entrar. Sim. Mas, assim, às vezes short que tem botão, short mais durinho, essas coisas atrapalham até o movimento. Exatamente, né? O movimento. Estraga um estofado, não tem mobilidade, não é muito legal, assim, sabe? Já chegou um cara de chinelo na academia, juro. Também não tudo pode, bem? Eu vim, amigo? Que eu fui no supermercado e resolvi treinar. E o professor falou, mas pô, não pode, chinelo, né? Não, tá louco, não dá, é questão, né, de segurança também, né, gente?
se cai alguma coisa, uma anilha, nossa, um peso, quebra o dedo. Com tênis já a situação já tá feia pro seu lado. Agora mulher, de chinelo não tá, não tem mulher condição. Tem que fazer a unha 3 horas antes. E de chinelo na academia não dá. Tem não que dá, tomar gente. Cuidado. É básico mesmo. Tomar cuidado do celular também, que hoje o pessoal tá fazendo exercício, mexendo no celular. Esses dias uma mulher travou lá. É, o negócio tem que ficar esperto, tem que ficar esperto. Com certeza. Ô, gente, ó, vocês podem participar com a gente, responder a nossa enquete, né, Laura? Que é... Nossa, como você cuida do seu corpo? É, isso aí. Olha só, muita gente participando, falando que quer ganhar o ingresso pro show do Ferrugem, sexta-feira. Fernando Carvalho tá aqui com a gente. A Luciana Vilas Boas, boa tarde. A Janaína Carvalho falou que boa tarde. Edson de Botelhos, que escuta a gente todos os dias. A Luciana Vilas Boas, respondendo a enquete, ela falou que ela anda bastante a pé, bebe muita água e anda de bike. Tá dedinho pra cima, né, Marcela? Essa dedinho aí, pra né? cima, oh, com certeza. O André Augusto Dias também falou, oi meninas, que ele tá com saudade da gente. A Antonella, o Godoy God, ele falou que ele tá fazendo fisiculturismo toda terça e quinta pra manter a barriguinha tanquinho, entendeu? Tá errado, né, amiga? Não dá. Olha, ah, a barriga é o máximo que a barriga que ele vai conseguir é a tanquinho de chopinho, né? É só aquela parte de baixo. Não é aquela máquina 10 quilos, né? Não é nem o tanquinho. A Tati também falou, boa tarde, beijos, Marcela, linda! Beleza. É, gente, ela é linda. Obrigada, Tati. Vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta, você pode mandar pergunta. Ah, já tem perguntas, né? Aqui no nosso grupo, participa com a gente pelo 999-795825 ou lá no facebook.com/transapocos. A gente já volta. Não sai daí. É demais. Transamérica 421. Ei, você! Aqui dando várias dicas fitness pra gente, falando sobre corpo, né? Como motivar aí, fazer exercícios físicos e também sobre saúde, que é o mais importante, né? Mas, Celinha, falando sobre isso, a gente tá falando sobre personal, de ter esse acompanhamento, realmente se faz a diferença ou não. E agora a gente fala sobre o corpo perfeito, né? Que todo mundo busca muito o corpo perfeito, o que é o corpo perfeito. Mas e aí? Ainda mais se comparando ao Instagram, né, gente? Às vezes você não tá nem buscando, né? Mas aparece lá, né? Na tua fuça, aparece na sua cara. Aquele monte de musa fitness, você fala, meu Deus, o que, que eu tô fazendo nesse mundo? Vou né? me matar agora ou daqui a pouco? Agora ou pode ser mais tarde? Então, essa onda hoje do Instagram é muito complicada. Eu vejo ela como os dois lados, né, Amanda? Eu acho que assim, ou você leva isso como um lado positivo, que te inspira. Vamos supor, se olhar a Graciane Barbosa, que acorda, tem até aqueles memes, né? Quem acordou animada, Graciane? Porque eu não, né? Então, assim, você pode levar isso como inspiração. Inspiração, de repente, né? Pô, que legal, olha lá, a pessoa trabalha. É, tem Instagram de pessoas que trabalham e que têm uma vida super ativa, né? De academia, se tem um corpão, de dieta e tal. Legal você se inspirar. E tem também aquele lado que você se frustra. Eu acho que a gente tem que tomar muito cuidado. Eu falo por experiência própria, que eu já cheguei a ficar muito, muito encanada. De tipo, meu, eu nunca vou ter esse corpo, eu nunca vou conseguir isso, eu nunca... Sabe? Mas eu acho que você tem, lógico, que melhorar sempre. Você tem que buscar um foco, um objetivo, mas eu acho que você não pode se frustrar. Isso é perigoso. E tem muito disso, tipo assim, a pessoa tá tanto nesse movimento ali, acompanhando o corpo e tudo mais, que ela nunca se acha suficiente. Tem. Começa a virar meio que doença, né, até. Com certeza. A pessoa fica totalmente bitolada, né? Existe, né, doenças hoje em dia, tipo como vigorexia, que você olha no espelho e você não se vê como é. Isso é fato, existe. Então, às vezes, existe muita estrutura de corpo, estrutura óssea, estrutura... Cada um é de um jeito, geneticamente falando, vamos falar. Então, assim, não adianta eu, de 1,55m, sendo um anão, querer ter uma... Né? Porque 1,55m, vamos falar, quase um anão, por 5 centímetros. É, não adianta eu querer ter uma estrutura de uma mulher que, tipo, é muito magrinha. E eu não sou muito magrinha, eu tenho quadril, né? Eu tenho estrutura de braço maior. Então, não adianta eu querer ficar igual a Pugliese. É muito difícil eu querer ficar com a estrutura da Pugliese. Assim como eu também não consigo ficar igual a Graciane Barbosa. A não ser que eu fique louca e tome de tudo, que eu acabe com a minha saúde. Então, assim, é muito complicado. Eu acho que você tem que buscar, é o que eu tô te falando, você tem que buscar um objetivo, senão também vira muito fácil. Ah, eu nunca vou conseguir, então, tipo, ah, tá bom do jeito que é. Se você tem um objetivo, você corre atrás dele, mas dentro dos limites e não se frustrando. E dentro porque dos isso limites é perigoso. Do seu corpo, exatamente. Né? Senão é perigoso virar depressão. Hoje a gente vê muito isso, assim. Às vezes pessoas que olham fotos, eu não consigo,
E eu falo, para de seguir, porque realmente se você fica olhando aquilo, te faz mal. E você deprecia, não... né? Com certeza. E muito além disso também, o pessoal que acompanha essas musas fitness, que dão dicas de exercícios pelo Instagram, pelo Facebook. Gente, às vezes aquilo nem é pra você. Exatamente. Né? Às vezes você em casa ali não tem os aparelhos pra fazer, o aparato pra fazer, e nem sabe realizar o movimento. Olha... E isso você detona a sua coluna, você detona o seu joelho. Exatamente. Laura, esses dias até foi bem polêmico, porque uma menina morreu numa academia fazendo um abdômen, né? Ao contrário que viu no Instagram de algum blogueiro. Que ela fez pendurada, né? É, exatamente. E olha aí, Exatamente. Ela fez do avesso, caiu, bateu a cabeça e morreu. Quebrou o pescoço. Game over. Então, assim, existe planilhas de treino, existe plataformas de treino. Básicos, vamos falar, treinos pra você fazer em casa. Legal, se você tem que agachar, tipo, num sofá, subir numa cadeira. Mas, assim, você tem que saber o seu limite. Não é porque, vamos dar um exemplo, de alguma blogueira que faz aquilo que você também consegue. De repente, você tem um pino no joelho. Você tem, tipo, o joelho valgo, um quadril, né, maior que o outro. Então, tem que tomar cuidado. Eu acho que é uma opção. É uma opção bacana até pra quem... precisa desse incentivo, tem vídeos que você põe lá e você acompanha. É legal, mas saiba respeitar o seu limite e o seu corpo. Não vai querer fazer loucurada e querer, senão acaba, tipo, machucando mesmo. E aí é perigoso. E por isso a importância da avaliação, de ter o acompanhamento do profissional, né, Marcela? Que faz toda essa diferença, né? Exatamente. Você saber quais respeitar os seus limites, quais são suas patologias. Tem muita gente hoje que agacha tendo o joelho valgado pra dentro, que é aquele joelho que você vai pra dentro, só piorando, o calcanhar, né, sai do chão. Então, assim, esse acompanhamento é muito importante, principalmente pra isso, pra questão postural. A gente, hoje em dia, a geração nossa é uma geração corcunda, né? Vamos ser bem sinceras. Celular, nossa, pescoço, gente, a gente tem que corrigir ombro, a postura o tempo todo. E né? É uma coisa que a gente não se corrige. E eu falo o tempo inteiro, arruma sua postura, vamos, postura. Eu mesmo tenho me corrigido, porque eu sou uma pessoa muito pra frente. Acho que por questão de pegar peso, teve uma época que eu pegava muito peso. Para os meus alunos, eu falo que eu pego peso o dia todo. Eu pegava de qualquer jeito, minha lombar doía, eu sentia um cansaço, e hoje não, eu tento me corrigir, porque é uma coisa que você tem que fazer por você mesmo, postura, né? E é muito importante até pro futuro, né? Vamos falando em saúde mesmo. Ô Marcelo, e o pessoal da suplementação autoindicada? Vocês devem ver cada coisa bizarra na academia, né? Tipo, ah, meu amigo tá tomando a bomba X? Muito. Vou também. É. Gente, até hoje, o povo Sara. Ontem eu escutei um caso de um conhecido meu que, tipo, porque ele é forte, uma menina falou assim: olha, eu vi que você é fortinho, eu tô querendo tomar tal, um anabólico. O que você acha? Que acha? Como assim, o que você acha, entendeu? Assim, é o que eu falo. Hoje em dia existem vários, né, vários nutricionistas, médicos, endócrinos, nutrólogos que passam, e eu não sou contra desde que seja tomado, se for necessário. Né? Se for necessário. Com prescrição com médica. Prescrição médica, não assim de academia. A gente vê muita molecada de 16, 15 anos querendo tomar bomba. Cara, que dó. Sabe? Pico de hormônio. Devia aproveitar ao máximo essa fase e tá aí. Por quê? Porque quer o resultado rápido. Porque o X lá do YouTube, que é um cara foda do 13 mesmo, sabe? Assim, é forte com 17 anos. Então, tem que tomar, assim, se inspira nisso e acha que pode a qualquer custo. E não é assim. Precisa de um acompanhamento de nutricionista, de nutrólogo, de endócrino, de um médico, e é importante. O que a gente mais vê também nas academias com relação à meninada, né, aos jovens, shopping. É o pessoal puxando peso, às vezes, do pescoço, estralando pra fora. A pessoa tá quase colocando o olho pra fora do globo e tá lá puxando um peso que nem aguenta, não tem nem condição, sem pensar aí nos resultados a longo prazo, né? Pro corpo. Negativos, no caso. A né? gente vê muito isso. É que hoje eu acho que ainda com essa... que a gente tem acesso a essa informação, hoje tem muitos vídeos de realmente professores, PhDs bons, que eles explicam. O Instagram deu muita margem pra você ficar inteirado do que tá acontecendo. Antigamente a gente não tinha esse contato direto. Hoje tem mais. Então, assim, se fala muito de execução e não de carga, tá? É, não é a carga, é o movimento certo. Então, mas ainda tem aquele pessoal que gosta de tacar peso no supino pra fazer graça.
E outra, coleguinha. O homem não faz graça pra mulher. O homem faz graça pro outro homem, né? Entendeu? É tipo uma competição, né? Exatamente. Nossa, isso é um erro. É um erro, assim. Tem hora que eu tô na academia e eu duro é que eu acostumei meus alunos mal. Porque eles olham e falam, nossa, olha aquilo, ele tá certo. Olha o que, que o cara tá fazendo. Então, assim, tem que ficar de olho muito na execução. A execução é extremamente importante. E outra coisa... o resultado é bem melhor, vou ser bem sincera, viu? O resultado é bem melhor do que essa coisa de ficar pegando peso e você ficar todo, tipo, retido, todo encurtado. A gente se vê matando, né? Esses bombadão são tudo, tipo, bombadão das antigas que eu falo, né? São todos encurtados, cara. Não faz um movimento, não alonga um braço, não alonga uma coxa. É triste de ver, é complicado. Complicado. Agora, Marcelo, outra coisa que o pessoal também tem que ter essa consciência, que milagres não acontecem, né? Não. Que tem que ser no dia a dia, aos poucos, mano. Que o tempo, né? E aí, outra questão também é a questão da saúde. E começar, pelo menos, né, Marcelo? E aí? Quando meus alunos me procuram, geralmente, olha, eu tenho uma rotina tal, eu me alimento bem, porque hoje em dia... né? É exatamente isso, eu falo, esse acesso de informação que a gente tem. Quem tem cuidado com o corpo, geralmente, exatamente, se preocupa também com outros setores, né? Qualidade do sono, da alimentação. É, a gente, antigamente, a gente comia muita porcaria. Hoje não se come tanta bolacha, essas porcarias, né? Lógico. Sim. Que tem, mas... Mas hoje o pessoal, em geral, é muito mais saudável, né? Você vê que... eu tava lendo uma matéria esse tempo atrás, que nos Estados Unidos tem milkshakes que estão sendo proibidos pela quantidade de calorias e açúcar que olha tem. Que legal. Por conta de saúde mesmo. Então, assim, a questão que você falou de como começar. Marcela, eu quero treinar tantas vezes por semana. Como é que é a sua dieta? É muito importante que você tenha um acompanhamento dentro da academia e também de alimentação, tá? Um nutricionista. É aquela coisa de, é 70% dieta e 30% é os dois juntos. Não, você não se faz uma dieta sem treinar e você não treina sem uma dieta, tá? Essa coisa do tipo, eu vou tirar carbo porque não sei quem falou que tem que tirar carbo. Depende. Vou tirar o glúten porque é moda tirar o glúten. Você tem a tolerante a glúten? Não, não é? Então não tem por que você tirar o glúten. Uhum. Eu não gosto de lactose. Por quê? Você não pode lactose? Não, porque não sei quem falou que eu não posso tomar lactose. E não é legal tomar leite. Exatamente. Então, assim, é legal muito o acompanhamento. A gente acha que sabe comer. E, na verdade, nem sempre a gente acerta, né? E que os milagres não acontecem também, não aos acontece. Poucos. Exatamente. Não dá pra fazer um projetinho. É legal que se faça um projeto carnaval? Bora lá, se for um estímulo, mas faça certo. Não desespera fazer dieta da sopa e treinar igual uma louca 3 horas na academia. Você morre. Você fica doente. Você passa mal, você dá trabalho. Então não é isso, é um projeto de vida, eu falo. Legal? Beleza, vamos fazer um projeto então que você vai pra viajar meio do ano. É um incentivo? Ótimo, mas faça direito. Não faça coisas a curto prazo, loucurada, porque isso daí não faz bem de jeito nenhum. E também a realidade de um não é a tua realidade. Não tem como eu te passar. A Amanda vira pra mim e fala, Marcela, qual que é a tua dieta? Aí passa pra mim. Depende do teu metabolismo, depende de como que é a tua rotina. Eu acordo 5 horas da manhã, você acorda às 8, de repente uma refeição é a mais que a minha, não serve pra você. Então tem que... é bem individual também essa questão. E Marcela, também o começar, né? As pessoas ficam nessa, amanhã eu vou. E quer resultado rápido, assim, uns 3 meses. Quantas vezes ir na academia? A gente fala, teria que ser um hábito, né? Todos os dias. Mas, porém, entretanto... quanto mais, melhor. Assim, eu falo, eu tenho alunos de 2 vezes, eu tenho aluno de 3 vezes, tem aluno de 4 vezes. Quanto mais, melhor, tá? Você não precisa também se matar durante 7 dias na academia, mas é legal que você tenha um hábito. De repente, você não gosta tanto de musculação, mas treine 3 vezes a sua musculação e faça 2 dias uma caminhada um aeróbio, uma corrida, entendeu? O ideal é que, assim, pelo menos umas 4 vezes por semana, tá? Não é regra, não tô falando de regra, mas é legal que você tenha uma bela rotina, assim, de exercício. O que todo mundo fala é que nem escova dente, né, gente? Você não escova dente todo dia? Tenha hábitos saudáveis todos os dias. Exatamente. Seu corpo demora 21 dias pra tornar algo um hábito. Pra se acostumar com uma dieta, pra acostumar com uma rotina de exercício, de treino. Então, 21 dias, gente. Depois disso, vira hábito. Não desiste. O começo, ele é chato, ele é doloroso, sente dor, dá desânimo. Mas tem que fazer. E depois vira uma coisa, é o que a Laura tá falando, vira uma coisa tão parte sua, que o dia que você não vai, faz falta. Então, coloca como foco mesmo, como objetivo, traz
estabelece um objetivo e vai em busca dele, entendeu? Nada é fácil. Eu acho que se fosse, eu falei que se fosse criar uma pílula, eu amaria. Podia ter um botão, né? Por que não? Um aplicativo. Um aplicativo, você vai, escolhe a barriga, escolhe o braço, a perna. Aí, amado. Visionário, hein? Visionário. Em 24 horas, seu corpo chega lá na porta da sua casa. Mas, infelizmente, não é assim. Então, mas é muito, assim, é muito legal quando, principalmente eu que tenho contato direto com os meus alunos, quando a gente vê resultado, quando a gente vê pessoas que começaram super empurradas e estão super satisfeitas hoje. E não é só corpo, nós estamos falando de saúde, mente, sono, é tudo que você está falando. Você ter uma rotina de exercícios te faz bem para tudo, para trabalhar, para tudo, né? E isso que eu ia te falar sobre a questão desses resultados, né? É, quando as pessoas não desistem, o antes e depois, o quanto que é transformador, e você como personal deve ter muito esse retorno, né, Marcela? Como que é? Bastante. É muito gratificante. Eu falo que eu amo a minha profissão, assim, de verdade, eu me empenho mesmo, eu sou, porque eu gosto é disso. Você mexer com pessoas, assim, e ver essa satisfação deles é muito legal, assim. Eu acho que é mais pra gente do que até pro próprio aluno. Porque às vezes é isso que eu tô te falando, é um aluno que não tinha uma vida ativa, é um aluno que tava desanimado, às vezes depressivo, com o corpo ou com a rotina, e ele começa a ver aquilo. A gente se olha no espelho, eu falo que hoje a melhor avaliação física é você olhar no espelho e ver aquilo mesmo. Que você... A gente, sem contar, né? Endorfina, né? Exatamente. Ai, que delícia. Isso é que sensação boa que te dá, é tipo, aquele de começo dever cumprido. É aquele começo que você sai e fala, ai, eu não vou dar conta, hoje tá chovendo, tá desanimado. E depois que você faz, você fala, putz, ainda bem que eu vim. Ainda bem que eu, né, vim. Óbvio que a gente é movido a cansaço, a sono, tudo isso, mas tem que esforçar e ir, porque o resultado é muito gratificante depois. Vai valer a pena, pode ter certeza. Olha só, a Carol tá falando aqui, mas quando a gente começa, tudo dói. E aí, não é bom ir um dia sim, outro não? Depende da loucurada do professor, tá? Esses dias eu depende da vida louca que for o seu instrutor, professor. Né? Por isso faca que eu na falo. Caveira. Procure profissionais ou professores que te atendem exatamente como tem que ser. Não adianta uma pessoa que nunca treinou na vida fazer um mega treino que vai você morrer. Faça, ponha peso e você... A pessoa se lesiona. Desmaia. Mesmo. Não consegue nem tomar banho depois. Se lesiona. Você não consegue levantar o braço pra lavar o cabelo. Sentiu uma dorzinha? Óbvio que sente. Eu treino há mais de 15 anos e eu sinto essa dor até hoje, quando eu mudo um treino, quando eu pego mais peso, tô com bem dor na perna, inclusive. E dá dor, é ótimo, é lindo que tá fazendo efeito. Então, essa coisa da dor, às vezes, não é porque você não sente dor que você não tenha trabalhado, tá? Às vezes é uma recuperação mais lenta, ou é um descanso que você teve a mais, então menina, é meio... eu sinto dor 2 dias depois, acho que eu tenho... Eles falam, é o pico das 48 horas, que é o pico de dor que mais sente mesmo, é o das 48 horas. É que mas daí já é no dia de você fazer de novo, né? Exato, que aí ferrou. Aí acabou, você fala, pronto, agora morri de vez. É pra não ir mesmo. Em questão que ela tá falando essa coisa. Para de ser preguiçosa, Amanda. Que vergonha. Você tá vendo, né? A gente falando em morrer e ela falando, não, então não vou. Tô vendo que eu vou ter que começar a pegar na porta pra levar pra academia. A Marcela teve que começar, Amanda, para, vai. É uma boa. A aluna nem era minha. Já teve aluna minha, deu falar, ai, não dá pra eu ir, tá chovendo. Tô na porta da sua casa, desce. Capaz. Personal delivery. Eu acho que vai funcionar. É um bom. Inovador. Tô na porta, também. Desce. É desse jeito. Mas é saber dividir os grupos musculares, né? De repente, você treinou um treino de perna, igual ela falou. Você treinou um treino de perna, tá com muita dor. No outro dia, você faz um braço, de repente. No outro dia, ainda tá doendo muito a perna. Você faz um abdômen. É saber dividir, é pegar essa rotina. Porque senão, se... Ai, tá doendo 3 dias, aí você já não vai 3 dias. É aquela coisa, né? Quem não começa na segunda, aí falta na terça porque não é dia. Na quarta, já ficou com preguiça. Ai, não, quinta e sexta, semana que vem eu começo. Começa na sexta, começa no sábado, no domingo, o dia que for, pra ter essa rotina, senão desanima mesmo. E quando você não curte o seu treino também, né? Você vai, tipo, ai, credo. Eu, por exemplo, odeio a fundo. Não põe o tal do afundo no meu treino, porque eu vou engambelar. Tipo, Laura, põe uma música e agacha. A série é de 15, eu vou fazer agacha, 12, colega. Entendeu? Aí eu acho que tem que ter essa troca entre você e o seu personal, você, o aluno você gosta, e o professor. Né? Tipo, eu não curto esse exercício, tem alguma outra opção? Porque senão, tipo, eu não gosto desse exercício, não vou fazer. Na maioria amanhã... das vezes não tem opção, tá? Se fosse minha aluna, ia fazer mesmo. Faz, assim, mas eu vou logo. Fica quieto. Beijo, Léo Marques. Léo sempre daquela
aquela ajuda pra gente na academia. Ai, tô brincando. Aí o que acontece? Você num dia você fala, ai, credo, detesto exercício, não vou fazer. Aí no dia seguinte você já não vai fazer de novo. Daí no terceiro dia você já nem vai na academia. Você fala, ai, putz, vou ter que fazer aqueles exercícios todos. Se você tá sozinha, é mais difícil mesmo, assim, de você, né, ter essa disciplina de fazer um exercício mesmo que você não gostando. Mas é o que eu te falei, tem exercícios específicos que sempre vão estar no teu treino. Que são exercícios multiarticulares, que pegam tudo, vamos falar no linguajar, né? Que é um agachamento, que é um afundo, que é um... O abdominal na prancha press, agora, fazendo, entendeu? Prancha, porque agora você não faz mais exercício de abdominal cruzado, aqueles trem que a gente fazia nos anos 90. Exatamente, né? É o básico. Sabe o arroz com feijão que funciona? É isso daí, nada, é de, nada de ficar entorto segurando a bola pra fazer corda, não precisa disso, tá, gente? Pelo amor de Deus, o circo faz direto no circo. Esses aí você vai fazer uma aula de atividade circense, na academia de circo, é o básico. Tudo certo. É, a gente vê o pessoal querendo fazer umas coisas diferentonas e, nossa, é perigoso, cara. Não. Eu fico tensa, batimento tem sobe. Tem gente que também acha que vai fazer uma aula de abdômen de meia hora, só abdômen, vai sair de lá esturricado, não vai conseguir respirar fundo. Gente, e acha que tá perdendo peso, que tá emagrecendo, né? Abdômen não faz perder barriga. De gente, uma vez, pessoal, calma, para tudo que tá chegando. Muita pergunta aqui sobre isso mesmo, abdômen, barriga, sempre o problema do Brasil é a barriga, né? A gente vai pra um rápido intervalo, a Marcelinha vai ficar com a gente até o fim, né, amiga? Você pode, fica. Adoro. Já a gente volta. É demais. Transamérica 4h44. Bem-estar e corpo, né? E hoje quem participa com a gente concorre ao ingresso pro show do Ferrugem. É, pessoal, não saiam daí, no final do programa tem sorteio. Pessoal mandando muitas mensagens aqui, viu? Tá saindo gente da cova hoje. Olha! Flávia Piva, Flávia fazer academia comigo. Tô amando o tema do programa. Até o Michel. Michel tá aqui, ó. Assunto oi, top gente. Hoje. Tá escutando você na rádio. E aí? Legal. A galera bombando aqui com a gente. Acho que fica todo mundo desesperado, né? Nesse tema aí. Você começa a olhar e falar, meu Deus do céu. Quando será que começo eu vou tomar vergonha ano, na cara? Começo de ano, vida nova, né? Vida aquele nova. Começo ano, vida nova. Academia dobra de gente no começo do ano. É muito engraçado. Até o carnaval, né? Até o carnaval. Acabou depois... o carnaval, aí já dá aquela miada. Entrou o inverno, não sobra ninguém. É só os guerreiros do inverno. Vamos mudar isso aí, hein, gente? Exato. Antes da gente falar sobre aquela pergunta pra matar sobre a pança, né, gente? A barriguinha básica. Vamos dar um recadinho do coração, porque, ó, volta às aulas, dá tempo ainda na Artipel aos 45 do segundo tempo. Também vale, confira as ofertas imperdíveis. Tem caderno Tilibra, uma matéria com 96 folhas, apenas R$6,90. Caixa de lápis de cor BRW, 12 cores, R$3,70. Estojo escolar, R$3,90. Caderno Tilibra mais capa dura, 16 matérias por R$19,90. E, ó, toda a linha de mochilas, lancheiras e estojos com 20% de desconto. Tem mais, né, Laura? Tem muito mais. Tem caderno Tilibra mais capa dura, 10 matérias por apenas R$12,90. Papel contact transparente, 2,50 metros. Daquela encapada no caderno, igual é os bancos da academia, sabe, Marcelo? Caderno Tilibra mais capa dura, 20 matérias, R$24,90. Gente, tudo em até 10 vezes sem juros. Duas mega lojas, Rua Assis Figueiredo 674 e Rio de Janeiro 121. E atenção, pra você que ainda não retirou o seu kit escolar, tá tendo entrega dos kits sim na Artipel. O pessoal da rede municipal pega o seu Vale Kit e vai lá na Artipel. O melhor material escolar é na Artipel. Hashtag vem pra Artipel. Uhul! Arrasa, Artipel! Agora a gente aqui com a Marcelinha Massa Personal. Marcela, falando sobre o abdômen, barriga. Gente, pelo amor de Deus, todo mundo tem um problema com a barriga, né? Uma, que o chope, a bebida e tudo mais ajuda muito, né? E não tem como não beber nesse calor, mas e aí, amiga, como é que faz? Ajuda. Olha, os colegas? Ajuda. A cerveja é o maior vilão da barriga, né? Em geral, assim, lógico, falando de bebidas, né? Alimentação, no geral, se a gente não tiver um controle, judia da barriga mesmo. O problema é que as pessoas procuram a gente querendo resultado milagre, do tipo. Milagre, né? Olha, eu queria perder a gordurinha do lado aqui, da axila e a barriga. Essa eu vou contar uma coisa. Eu já fiz lipo duas vezes nessa gordurinha da axila e não sai. Olha que nossa. Ela volta, lipo, tá, viu? É. Se nem com não lipo existe, não sai, gente, o negócio não tem milagre mesmo. É complicado, gente. Não existe exercício não pra gordurinha da axila, nem pro pneu e nem pro abdômen. O pessoal perguntar, eu quero perder só aqui do lado, como é que eu faço?
Não existe. Hã? Você eu nunca viu a gordinha aqui? Nossa, as atrizes de Hollywood ganharam até um ponto. Nem repara que você vai ficar encanada. A mulher não sempre repara. Encanada. Nunca mais gente. Você vai usar, tomara que caia na nunca sua faz, vida. Nunca mais, nunca mais. Sério? É, nunca nossa, reparei. Muita mulher reclama bastante. Então, é a gordura da axila e a pança. Ah, que exercício que eu faço pra perder a lateral do abdômen? Gente, nenhum, não bem. Existe. O corpo, ele não sabe o que você quer perder. Ele não sabe que você quer perder só a barriga. No tanto que com as mulheres, quando emagrecem, perdem peito, perdem bunda. Por perdem quê? Bunda, é a primeira é gordura, coisa, né? Você onde perde tá a gordura exatamente. Acumulada. Exatamente, você perde num geral, não uma coisa específica. Seria muito bom, né? Ah, quero perder só a barriga. Num toque de mágica, se a gente perdesse só a barriga. Lindo, né? Seria ótimo, mas não dá. O que acontece? O abdominal, ele, a gente, eu falo que a gente é aquele corpinho, sabe? O da anatômico, que tem todos os músculos. O Sim. que não deixa aparentar os músculos são a, é a capa de gordura que a gente tem em cima. Então não adianta a gente fazer exercício para abdominal achando que vai perder a barriga. É legal fazer? Claro que é legal fazer. Para fortalecimento de postura, para tipo, você ter um melhor fortalecimento. É igual o músculo normal. A gente trabalha ele como o outro. Mas não adianta fazer ele para perder a barriga, que você não vai perder. Uma ilusão, amiga. Não adianta ficar uma hora no abdômen. Concentra sua energia em outras coisas. Em outras coisas, é. Isso mesmo. Que legal, Marcela. Então, o básico, né, é movimentar o corpício. Vamos, gente, levanta. Porque tem que ser, né? É a vida. Exatamente. Nunca é tarde. Aproveita o começo do ano, meio do ano, final. E não espere nada milagroso. É bom pra saúde, é bom pra cabeça, é bom pro corpo. Põe foco e não tem erro, gente. Movimentar é vida. Te garanto que vai fazer muito bem. E é claro, sempre acompanhado de um profissional capacitado, né? Que faça o seu treino render bastante. E bora lá, é isso daí. E Marcela, sem desanimar. Redes sociais, o pessoal tem algumas dicas também que você sempre dá, né? Seja de alimentação, seja de exercício. Passa aí pra galera te seguir. Gente, o meu Instagram tá mamassa, tá? Com H. Mamassa. Isso. E lá eu acabo postando tudo. É bem da minha vida no geral, assim, mas eu acabo postando a morte lenta das minhas alunas, que o pessoal... Ótimo, gente, seguindo já pra dar aquela risada da desgraça alheia, né? Gosto de postar mesmo, caiu no chão e eu tô filmando, é assim que funciona, porque pra não fazer graça, né? Pra não ficar fazendo muito drama, levanta, não gosto de drama, levanta e vai, continua. E tem então, dado resultado, lá. Aí todo mundo fala assim, eu te odeio, mas eu te amo, é aquela coisa, aquele é o que amor mais e ódio. É o que eu mais ouço, eu te amo, mas eu te odeio, assim, te odeio, mas eu te amo. É aquela troca. Porque quando faz, morre, mas depois agradece, né? Esse resultado é essa coisa de pegar no pé. Eu sou brava mesmo, assim. Eu acho que tem que ser assim, sabe? Tem que ser firme. É, quer bater papo, você vai fazer uma terapia, e né? E se você quiser fazer meia boca, você faz sozinho. Então, assim, né? Já que tá ali, vamos ralar mesmo. Vamos chegar no limite. Porque a sensação é muito boa. Mesmo que muito dolorosa, ela é muito boa. Arrasou. E aí, Laura, sorteio. Quem participou com a gente hoje a gente dá aquele presente. Olha só, Marcela. Tô querendo. Que delícia. Pessoal que participou com a gente durante todo o dia, Michele. Final do telefone 3783. Pode passar aqui nos estúdios da Transamérica, na Rua Rio Grande do Sul, 631, primeiro andar. Devidamente munido dos seus documentos pessoais, porque aqui é nome na lista. É isso aí, gente. Marcela, muito obrigada. Adoramos. Obrigada a vocês. Agradeço muito. Obrigada, amor. Obrigada, Laura. Eu fui na academia já hoje, mas eu acho que não foi o suficiente. Tô com vergonha. Vou voltar. Marcela, motivou a gente. Muito obrigada, mamassa. Arrasou. Um beijo, obrigada, viu, beijo, amor? Beijo pra todos. E bora lá, galera. Gente, beijo. Até amanhã. Mamassa. Tchau, galera. Tchau. Boa quarta. I'm going to go to the hospital.